Sou eu, meu filho. Ah, é? Você? É. Quem veio me buscar o boi? Que boi? O boi que eu comprei. Comprei esse boi aqui, meu. Ah, seu filho neném. Ah, neném? Ah, isso. Não, neném não falou nada comigo, não. Bom, não, não sei. Aí não, eu não sei. Eu sei que comprou a minha. É, me vendeu. Me vendeu. Ele vendeu meu boi a você. Isso. Não, ele não falou nada comigo. Ah, e comprou esse boi por quanto, meu? 100 mil. 100 mil? Dá nojo, pô. Meu boi é 10 mil, vendeu por 100 mil, quer andar comigo? Eu não quero saber, meu amigo. Ele veio, coisa, eu já paguei. Pagou? Já paguei. Não, vim buscar o boi. Não, você não vai levar o boi, não. Vou. Levar, como é que você vai levar o boi? Eu vou levar os bois, meu. Eu já paguei, eu vou perder o dinheiro. O dinheiro ele não vai me devolver. Não, se ele comprou o seu boi, se ele vendeu o meu boi, esse preço, você resolva com aí, ele lá. O senhor que resolva com ele. Eu paguei, eu vou levar o meu boi. O boi tá ali, agora dali você vai tirar, não. Eu vou. Você vai nada. Eu vou provar agora, meu filho. Eu vou. Você vai tirar meu boi da cocheira? Eu vou. Apoiar lá. Apoiar, que hoje você sai daqui, hoje apanhado aqui, vou tirar meu boi. Eu vou levar os bois, meu filho. Apoiar. Eu não vou perder o dinheiro, não. Olha onde é que tá os bois. Mas pensou, rapaz. Eu não vou dar uma pizza nessa porra hoje. Apoiar, vai pegar meu boi. Vai pegar meu boi. Você não tira, não, rapaz. Mas vê só, tem jeito de negócio desse, como é que ela vai meu boi, rapaz? Mas vê só. Vou amarrar agora. Levar meu boi? Vou amarrar e vou levar o boi agora. Você vai não. Oi, quem foi que mandou você vir aqui buscar esse boi? Seu filho que me vendeu. Ele vendeu, aí você vai buscar. Eu vou levar os boi agora. Rapaz, você vai levar, ei, você vai sair daí. Não, eu vou levar os boi. Não, sai daí, rapaz. Não, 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 não
Vamos dar um conselho a você. Diga. Olha, manda ele se embora porque não paga ninguém não. Rapaz! Tá vendo você, rapaz? Tá vendo você, rapaz? Toda vez que eu me meto suas coisas, eu só saio. Tá vendo aí como é que é? Isso aí, safado. Não vai vender não. Você é um caloteiro. Vivi, tentando coisa. Eu tô comprando minhas coisas. Tá com inveja de mim, Vivi? Tô sabendo, já que é um porco que você comprou, você não pagou, rapaz. Que não paguei o quê? Não paga ninguém não, eu tô sabendo que você paga não. Ah, foi pronto. Paga não. Que não paga um guarda assim com o outro, vai buscar o outro. Ah, deixa você cabra essa porra. Tá vendo aí, rapaz? Que negócio que você é por isso que eu vim aqui. Vai-se embora, Carlos, vai-se embora. Vai-se embora, vai-se embora. Vai-se embora daqui. O senhor é cabra safado. Vai-se embora também, vai-se embora daqui. Vai-se embora, vai-se embora. Eu quero que essa com você não. Vai-se embora, vai-se embora. Eu quero ver se conhece não, rapaz. Vá-se embora. Oxe, quer levar meu boi?